A gente está bem em frente ao condomínio onde esse avião caiu. E a gente está aqui ao lado da dona Gildete e ela viu tudo, viu? Ela estava voltando do trabalho, né, dona Gildete? Bom dia para a senhora. Como é que foi? Como que tudo que aconteceu? Como tudo aconteceu? Eu estava chegando do centro do Caratinga, né? Aí, assim que eu cheguei em casa, como tem costume de passar vários aviões aqui mesmo, né? E essa hora, esse começou a rodar em cima da minha casa, rodar. E acontece que depois foi para o lado de uma antena que tinha aqui, assim que dizem que depois do passado, né? É assim que arrebentou uma fiação que dá acesso com Ipanema. A senhora achou que o avião ia cair na casa da senhora? Eu achei que ia cair em cima da minha casa. Ou então em cima de alguma casa aqui perto, né? E aí, na sequência, a senhora ouviu o barulho, né? Como é que foi? É, assim que eu entrei dentro de casa, que eu acendi a luz, que ele já estava indo, ele terminou de rodar aqui, foi para o lado dessa antena. Aí que eu acendi a luz piscou, deve ser na hora que ele deu aquele barulho, né? Que ele deve ter, com certeza, que passou naquela fiação. E começou a rodar de novo. Rodou, foi rodando, com sentido à cachoeira, né? Aí na sequência ele caiu e a senhora foi até o local também, né? É assim que ele caiu, meu esposo primeiro desceu lá, né, para ver o que estava acontecendo. Aí passou um pouquinho, eu desci também. Aí eu fiquei lá, né, acompanhando. Tá certo. Muito obrigado pela entrevista. Portanto, pessoal, os moradores aqui próximo a esse condomínio, tá todo mundo bastante assustado, né, por conta desta queda e a situação de momento por aqui, viu?